a antiga categoria 125. Na pista, piloto da moto 411, João Batista. 219 para Alberto Baroni, moto 41 é Roger Hockman. Rômulo Simonassi, moto 111. Adalson Nogueira, moto 104, André Almeida, moto 125. Felipe Zanderoni, moto 51. Vou botar pra mais nada. Já botou. Aí também, Glauber. Aí você vai devagarzinho, não imagina. Igor Menezes, 3 Frederico 23, Adevaldo Kiffer, 699, Rodrigo Donadio, moto 121, Rodrigo Maura, 201, Surian Zanoni, moto número 3. É ele, Surian tá mesmo. Guilherme, moto 103. Agora sim, a cabeça esquerda da galera. Antiga categoria 125. Esses pilotos são uma verdadeira barbaridade de a pista. Já tá. Não, mas olha com ele. Subiu a placa de 15 segundos. Atenção, galera, atenção, João Batista, Betão, Rose, Romulo, Adalson, Zé, Rodrigo, Felipe, Glauber, Igor. Larga a categoria M6 Gol. Aqui literalmente... Tá vendo, né?